Você tá o quê? Você tá esgoto? Ah, eu tô indo na VTR, velho, perto da 24/7. Aí eu vi. Cheguei, rapaziada! Foda-se. Ó o Fula Shotas. Ei, Fula Shotas. Tem cara no outro lado ali. Eita, que chegou o Eu tô cara. vindo a voz da Creuza. Cadê a Creuza? Tem cara aqui, viado. Ajuda aqui, velho. 24/7 do outro lado. Sultão Preto, o cara tá no Sultão Preto. É mobile, eu acho. Eu não tô atirando, não, velho. Eu não atirei, não. Tirei no trem só. Todo mundo já tá tirando nos caras. Eu não atirei, não. Acertou um tiro nele. Tirei na grade. Eu pago a dele também. O ruim é só a reputação. Eu que não vou pagar 20 conto pra restaurar a reputação. Cadê o C? Cadê o C? Cadê o C? Aonde, cara? Não, tá. Eu já cansei. Seu Nem ruim, seu começou. ruim. E você falou que não tinha começado, velho? Tá, um tiro um! Boa, boa. Cara tirando PM, tirando em mim, Acerta velho. Meu meu tiro em Deus. mim, Tem porra. cara aí onde você tá? Eu tô junto com você. Vocês são bravos, boa. Tem mais ninguém, não. Por que nós faz ponto, mas nossa corp não fica lá? Ô, na Tem moral, o gente que que é esse dentro? Vitinho? Vitinho é PM ou não? Ô, É, sei desgraça de lá, é acertar o foda. cara. Os caras só focam em mim, os PM também. Você tá de Loquion puro, hein, maninho? Cara, não morre, cara. E aí, meus Cadê? amigos, Cadê, viado? Cadê precisa você? de um QRR rápido e longo? Pariu. O Popos é muito ruim. Vocês precisam de um QRR rápido e longo? Eu estou indo ajudar meus amigos. Tô indo. Agora você fala, né? Agora você fala onde você tá, vou saber. Tô indo, meus Ah, eu amigos. vi Tô você. indo. Cadê o cara? Tô indo, tô indo, tô indo, tô indo, tô indo, tô indo. Tô indo, liga não que eu tô indo, tô indo, tô indo, tô indo. Que isso? Falou que não precisa de mim? Você é louco? Alguém tem Não, não, radinho vou aí, ir até radinho? sair de.
Acaba. Acaba. Caralho, eu me senti um inútil agora. Ó, o cara voltando TR, viado. O Tá certo, cara. cara chegou de É Sultão Preto, mesmo, só cara. tirou a tag e trocou o carro do. Os carros da Paraisópolis, sem nem falar isso. Tem que botar TR. Não, mas os dos caras chegando aqui, eu sei que é esse, por causa do RG e o ID. Mas tem que botar TR mesmo, caralho. É o certo. É o certo. Onde vocês estão? Meu Deus, correr sem cansar, viado. Tem que colocar uma merda dessa. Achei um aqui. Opa! Opa! Ixi, é dos PM isso aqui. Já é, meu. É tudo prédio e helicóptero. Ó, veio. Só prédio. De snipe. Opa, tem um Olha lá, acabou de helicóptero chegar. roxo aqui, ó. Tem um helicóptero roxo aqui, ó. Em cima. Acabou de Ah, não. chegar. Opa, acabei de achar um aqui. Não, é PM, é PM, é PM. Eu vi um cara pulando teto, viado. Ah, é PM. É o C, né? Opa, tem um helicóptero. Achei aqui. Aí, ó. Vambora, vambora. Já me olham diferente. Dinheiro com faca. E que dinheiro. Eita! Eu falei, não limpa. Ele não limpa, ele Ai, tira ai, porra nenhuma. aprendi 20 produtos ilegais. Eita, aqui pode dividir, tá? R$ 2.000? Oi? Você tá indo sozinho, viado. Meu Deus. Cadê a viatura? QRR Banco, QRR Banco. Eu vou ir de NRG. Cadê você? Me ajuda, Bartolomeu. Tô sem nada aqui, ó. Tô pobre.